Instagram, eu, Juliane Barbosa. Eu e a Sra. Tancredo. E esse é o canal Não Existente! Roda a vinheta! Galera, seja bem-vindo mais uma vez ao nosso canal. Muito bem-vindo! Olha aí, galera. E hoje está começando mais uma vez um vídeo aqui no nosso canal. E o tema de hoje é 5 coisas que acontecem dentro da igreja, beleza? Gente, vai ficar muito engraçado. Dá já o seu like, não sai sem dar seu like. Em nome de Jesus. Canal, tá bom? Jesus. Vai lá dar uma conferida. Confere aí. Amém, irmãos? Vamos orar para o término do culto? Amém, irmãos? Amém? Agora vamos ouvir também a irmã Yássica. Amém? Ah, não, irmão. Eu só vim aqui só para ouvir a palavra. Perdão. Amém, irmã. Sem problema. Amém? Vamos continuar então. Amém, irmão. Pode soltar aí a faixa 3 aí do playback. Uma hora depois. Salve a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém? O grupo Cordeiros da Tribo de Judá. Salve a igreja com a paz do Senhor! Amém! Creio como está louvando o Senhor comigo. E quem souber, nos ajude, amém? Amém. Irmão aí do playback, pode soltar. Diga ao Cordeiro que foi morto. Comenta, compartilha e se inscreve no nosso canal, galera, tá e bom? E curte a nossa fanpage. Isso mesmo, facebook.com/ Canal Não Existente TV. É isso aí, pessoal. Então, um beijo pra todos até vocês. Até o próximo vídeo, então.